A Ford exibiu pela primeira vez a nova geração do Focus, que chega ao mercado sul-americano nos próximos meses, e antecipou algumas das tecnologias que o modelo vai oferecer no segmento de carros médios de volume. A apresentação aconteceu durante o Seminário de Tecnologia e Conectividade realizado em São Paulo, com a presença da imprensa e representantes das mídias sociais do Brasil e da Argentina. O evento teve a participação do presidente da Ford América do Sul, Stephen Armstrong, e do vice-presidente mundial de pesquisa em engenharia avançada da Ford, Ken Washington, líder do laboratório da empresa em Palo Alto, no Vale do Silício, nos Estados Unidos. O seminário apresentado por Alexandre Youssef, do programa Navegador, contou ainda com o jornalista especializado em automobilismo Reginaldo Leme e o diretor de engenharia da Ford América do Sul, Márcio Alfonso. A apresentação das novas tecnologias aconteceu em um estúdio cinematográfico. Recursos de projeção mapeada foram utilizados para demonstrar quatro equipamentos do novo Focus: sistema Sync com App Link, assistência de emergência, estacionamento automático e frenagem de emergência. O sistema Sync mostra o pioneirismo da Ford em sistemas de conectividade embarcados, com comandos de voz para operação do celular, rádio e climatização do veículo, sem a necessidade de tirar as mãos do volante. E agora, com o sistema App Link, passou a acessar também aplicativos de smartphones dentro do conceito de conectividade com segurança. A assistência de emergência, já oferecida em outros modelos da Ford, faz uma ligação automática ao Serviço de Atendimento Médico de Urgência, o SAMU, em caso de acidente com acionamento dos airbags ou corte de combustível. O estacionamento automático, novidade introduzida no Brasil com o novo Focus, funciona com o apoio de sensores e câmera. Ele é capaz de manobrar tanto em vagas paralelas como perpendiculares, sem que o motorista precise mexer no volante. Além de tornar a direção mais simples, contribui para pavimentar o caminho do futuro carro autônomo. Outra tecnologia apresentada foi o assistente de frenagem de emergência, também conhecido como Active City Stop. Equipado com sensores que monitoram o tráfego, ele reduz a velocidade e aciona automaticamente os freios ao detectar a possibilidade de uma colisão em velocidades de até 50 km por hora, aumentando a segurança. Stephen Armstrong destacou o papel da inovação nos mais de 100 anos de história da Ford e afirmou que a marca hoje quer ser vista não só como uma empresa automotiva, mas também de tecnologia. Ken Washington, líder global da área de inovação da Ford, apontou as tendências mundiais associadas ao desafio da mobilidade e reiterou a importância do Centro de Pesquisa e Inovação em Palo Alto para o desenvolvimento de novas tecnologias. O jornalista Reginaldo Leme e o diretor de engenharia Márcio Alfonso falaram sobre a evolução da segurança nos automóveis e o papel da Fórmula 1 como laboratório dos novos avanços. Além de toda a tecnologia embarcada, o novo Focus traz mudanças no visual que foram apresentadas em primeira mão durante o evento. A nova frente, alinhada com o design da linha global Ford, destaca a esportividade e o refinamento de engenharia do carro, que em breve estará no mercado brasileiro.